filho vai incendiar nosso país se vocês não impedirem ele. Bastante. Buenas noches. Bom garoto. Um tesouro secreto amaldiçoado? Isso eu tenho que ver. Olá. E aí?
Merda, essa caverna tá longe. Que bom que eu trouxe meu tênis de caminhada. Essa caverna parece mais distante que Esperança. Preciso ir até aquela caverna.